Messi, ponto parágrafo. Vou falar o quê, Caio? Que é um craque, um jogador completamente imprevisível. Na arrancada, na conclusão, tem uma capacidade de decidir os jogos absurda. Dá pro Messi pelo alto. Golaço! Joga-luva, goleirão! Tá aí o replay, Vilani. Começou com um toque primoroso, por cima da marcação. E aí ele arriscou com a bola no ar mesmo, colocada. Pegou de voleio e fez um golaço.